here we go again. What I want to say is blah, blah, blah. I want a confession, and now! Always repeating my same things all the time. Anyway, whether or not somebody asks me to, or it's my job. Maybe I'm dead now. Two people kissing always looks like they're fish. Two people kissing, what does it mean anyway? Don't you love my boots? If you can't get someone who's perfectly right, it's much more satisfying to get someone who's perfectly wrong. Oh no, please don't! Yeah, this is me. You want me to describe myself. I am the same person, but I'm not the same person that yells, I confess! Os vossos anos irresponsáveis terminaram e não voltarão a desfrutar certos prazeres nunca mais, como adultos. Vocês serão livres de decidir quando querem ir para a cama e não precisarão mais roubar contos de velas e literatura pornográfica. Como se tivesse finalmente obtido o que desejava, ser amado por Susan é como ser trespassado pelo bico de um pássaro e ser pregado à porta de um celeiro de uma vez para sempre. Para vocês, talvez seja verdade, mas eu ontem parti com a cabeça num poste. Olá, minha senhora. Como vai a vida? Bem. Pois. E a sua? Bem. Então está tudo bem? Pois. Isso é bom, não? É, sim, assim. Ah, julgava que isso era bom. E está a perguntar porquê. Só para saber se está tudo bem. Importa-se. E sexo? Muito? Sexo. Chupem o mar, meus irmãos, que lá encontrarão o sal da vida. Calma! Abra uma porta! Só uma porta! Agora saiam todos! Não se esqueçam de nada! É preciso entrar no novo mundo como se chega ao velho. Todos a bordo! E todos nus! Dispam as vossas roupas envenenadas! Há sempre alguém que está a fazer o mesmo que nós. Vai tudo numa espécie de anestesia. E no dia a seguir não costumam haver chatices. Mas traz aqui uma garrafa, uma bebida forte, uma pessoa mágica. Havia de ver, transformado num cavaleiro, no maior cavaleiro elétrico jamais alguma vez concebido. O meu fim vem a caminho. Quando os meus olhos se apagarem, anda, Nunes, não te deixo ir! Vou transformar-me num demónio, assim, meu amor, quando ouvires a assobiar e a arranhar. Não penses que é o gato, porque serei eu, o verde e o sangue. Também comerei a tua irmã.
quarta condição é cortar o olho esquerdo de modo a veres tudo oblíquo. Lento. Que há de dizer, Cornélia? Amor e silêncio. Eu não digo nada, meu senhor. Todo o atracar, todo o largar de navio é, sinto em mim com o meu sangue, inconscientemente simbólico, terrivelmente ameaçador de significações metafísicas que perturbam em mim quem eu fui. Começam a pegar bem as correias de transmissão na minha alma e a aceleração do volante sacode-me nitidamente. Chamam por mim as árvores. A lua sobe no horizonte e a minha infância feliz acorda como uma lágrima em mim. O meu passado ressurge como se esse grito marítimo fosse um aroma, uma voz, o eco de uma canção que fosse chamar ao meu passado por aquela felicidade que nunca mais tornarei. Passa, lento, vapor. Passa e não fiques. Passa da minha vista. Passa de mim. Vai-te de dentro do meu coração. Que não falava às vozes de todos os outros à luz da manhã. Arara! Tudo que o homem tinha sido durante 12 mil anos habitava na certeza daqueles olhos abertos. Não uma aldeia entre os Alpes e o mar. Para que fiques em meu poder, para que percas uma liberdade e ganhes outra, a de estares em meu poder. Thank you.
We are beautiful, joyous, drunk, and free. Having the time of your life. Oh, see that girl, watch that scene. Dig the dancing queen. Sou a mais lúcida! Mas a história, ah, a história foste tu que inventaste. Preparas a invasão do teu amante, escondes-te, atormentas, mas sossega! É por outras razões que eu te odeio! Sabes bem quais? Atemos! Atemos no levá-la para um pedal, e ao luz no ar, debaixo dos pinheiros, vamos cortá-la aos bocadinhos! A partir de hoje não serei mais a senhora que vos permite darem-me conselhos e entreterem-lhe a preguiça. Não é por mim que devem chorar, os vossos gemidos são insuportáveis. Irritante a vossa gentileza, oprime! Sufoca! I wish I could tell him all our expressions, but you... Mas tu... Vaca estúpida! Já! Business to me. Mama! Our dear mama walking the white dress. Where? It is her! The moon. It's rising. There it is. Oh. It's getting closer. It's slowly coming.
happiness. And if we don't see it fully realized, what the matter? Others will. I think maybe my parents were not married. I do not know. Eu gostava de vir a ser como alguém que já em tempos existiu, com que pretendia tornar claro que alguma coisa me podia fazer medo. O medo nunca me abandona. Até arrepia-se. Como uma sombra, um poço sem fundo a invocar a morte. Se já ao menos aqui eu continuasse a me dizer. Uma cadeira é uma palavra que podes aplicar a uma mesa e de repente nem tens mesa, nem cadeira, nem atacador, nem nada no lugar da cadeira. E... ai! Humanidade é um crime difícil de extinguir. Sou saudável! Sou forte! Ai, faço tudo o que me pedem com precisão. Sou honesto e sóbrio, tenho consciência das minhas responsabilidades. A qualquer um para dar as melhores referências a meu respeito. Sem palavras e sem coisas. Nem palavras, nem coisas. Palavras e frases. Não fiques de pé quando podes estar sentado. A água corrente não se estraga. Puseram-me em confusão. Têm-me na mão. Cabras e cavalos. E cavalos. Cabras e macacos. E macacos. A guerra custa a começar, mas depois desabrocha. Floresce. Ninguém a para. A princípio tem-se medo da guerra. É uma coisa nova. As nossas esperanças são grandes e os nossos planos colossais. Atámos a carroça a uma estrela. Onde houver desejo, há caminho e ninguém nos consegue parar. Agora já todos sabem o que nos espera no futuro. Sejam prudentes, que bem precisam. Vamos embora, para a carroça! Ah, não, na hora Jesus gritou, porque me abandonaste. Uma esponja com vinagre e fel foi-lhe dada a beber. Sucumbiu então o seu espírito e toda a terra tremeu. Logo agora que estamos a ganhar dinheiro. O dinheiro pode ser perigoso. Abençoados sejam os pacíficos. A rosa alegrava no meio do nosso jardim. Floresceu. Hello,
I love you, won't you tell me your name? Hello, I love you, let me be in your game. Julieta estava roxa, amarela, verde, todas as cores que vocês possam imaginar. De vergonha, de nervos, não estava a gostar da conversa. E a mãe dela estranhou aquela cara e aquela cor no rosto da filha e perguntou: Julieta, have you been on chemics again? Mama! Mama, the world is full of chemics. Amor! Amor! Alguma vez amei! Eu nunca, nunca senti nada assim. Quanto mais te amo, mais amor tenho para te dar. É infinito. Circula pelo teu corpo, Romeu. Tu és o seu veículo, Romeu.